Olha só, zona mista, a repercussão do jogo está na área. 0 a 0, que vale um pontinho só. 0 a 0, mais um ponto. Quando o empate foi fora, o ponto foi comemorado e hoje, que gosto que tem esse ponto sendo em casa? Olha, acho que pelo jogo que a gente fez, é injusto, injusta parte a gente não ter conseguido essa vitória. Mas pra gente o empate aqui bastante ruim, mas tá tranquilo. Agora é pensar no clássico, que vai ser um jogo muito importante pra gente. Pois é, era nesse ponto que eu queria chegar. Como é que tá a sua cabeça? Você tá pronto pra entrar nesse clássico? Porque o último clássico que você fez, você deu uma incendiada ali também. Sim, acho que é todo sonho de jogador jogar um clássico, então ainda mais pra mim, que fui criado na base do Cruzeiro e já acostumado a jogar esses clássicos assim. E no último, graças a Deus, teve um momento que eu fui feliz e outro triste da lesão. Mas vamos vir com a força total aí pra que a gente possa fazer um grande jogo. É outro exemplo, né? Sem dúvida, exemplo de superação, né? Que ficou aí, teve 3 contusões musculares, fora daquela entrada maldosa do mexicano nos Estados Unidos, quando o Cruzeiro foi fazer a intertemporada o ano passado, durante a Copa do Mundo. Ele se machucou 4 vezes, Pérez. E a superação, tá bem o garoto, fizeram um reforço muscular com ele, um trabalho à parte lá na Toca da Raposa. E parabéns aí, Alisson, que vai dar muitas alegrias ao Cruzeiro. Todo mundo sabe que eu sou aquele cara que apoia a base, gosta da base, não só do Cruzeiro, como do América e do Atlético. Esse Lucas Silva, eu vi ele jogando, Lucas Cândido, eu vi ele jogando, é muito bom jogador, jogava de cabeça de área, canhoto, e tomara também que seja uma promessa, tomara que seja aquele grande jogador aí, viu, Dadão? Vamos falar do outro garoto. Novo também, porque é novo, né, jovem. Novo, exatamente. Vamos falar do outro garoto.